Maybe it's the way you play your game, but it's so good. I've never known anybody like you, but it's so good. I've never dreamed of nobody like you. And I've heard of a love that comes once in a lifetime, and I'm pretty sure that you are that love of mine. Cause I'm in a field of dandelions, wishing on everyone that you would be mine. And I see forever in your eyes, I feel okay when I see you smile. It's so hard to breathe when you're looking at me. I've never felt so alive and free when you're looking at me. I've never felt so happy. And I've heard of a love that comes once in a lifetime, and I'm pretty sure that you are that love of mine. On everyone that you'd be mine. And I see forever in your eyes, I feel okay when I see you smile. Smile. Wishing on dandelions all of the time, praying to God that one day you'll be mine. Wishing on dandelions all of the time, all of the time. Dandelion into the wind you go, won't you let my darling know? Dandelion into the wind you go, won't you let my darling know that I'm in a field of dandelions, wishing on everyone that you would be mine. Sun, here it comes.
Deixa no ar
des champs noirs, as várias fases e estações que me levam com o vento e o pensamento bem devagar. Outra vez eu tive que fugir, eu tive que correr pra não me entregar às loucuras que me levam até você, me fazem esquecer que eu não posso chorar. Você me olhar, o universo conspira a nosso favor. A consequência do destino é o amor. Pra sempre vou te amar, mas talvez você não entenda essa coisa de fazer o mundo. Será passageiro. Te amarei de janeiro a janeiro, até o mundo acabar. Cabeça cheia de problemas, não me importo, eu gosto mesmo assim. Tenho os olhos cheios de esperança de uma cor que mais ninguém possui. Meu passado e as lembranças, coisas que eu quis ser e não fui. Olha, você vive tão distante, muito além do que eu posso ter.
Bendito seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Que Ele seja eternamente louvado. Quero convidar a todos para que se coloquem de pé, aqueles que já estão de pé, permaneçam assim. E quero lhes dar as boas-vindas em nome de Aline e de Luciano. Dizer que todas e todos são bem-vindos para celebrarmos juntos este enlace matrimonial. De cúpula nos serve esta árvore maravilhosa e aqui sobre nós a catedral da própria natureza que o Senhor fez com sua beleza e maravilha para nossa alegria. Vamos fazer uma prece pedindo a Ele que sopre sobre nós a sua presença como um suave vento, pneuma, espírito. Ó Deus eterno, obrigado porque aprouve a Ti fazer convergir até este altar, nesta tarde, a vida de Aline e de Luciano. Recebe a nossa sincera gratidão, Senhor, e fica conosco, coloca-te entre nós, sopra teu vento suave em nossos corações, para a honra e glória do teu nome. É isto que te pedimos. Amém. Podem se assentar. Eu gostaria de render graças a Deus pela vida de todos e todos que estão conosco e fazer uma brevíssima leitura de uma passagem do Evangelho. Segundo escreveu Mateus, que também é chamado de Levi, achava-se Jesus à mesa na casa de Levi. Estavam junto com ele os seus discípulos e muitos publicanos e pecadores, porque estes eram muitos e também o seguiam. Os escribas dos fariseus, vendo Jesus comer em companhia dos pecadores e publicanos, perguntavam aos discípulos dele, por que ele come e bebe com os publicanos e pecadores? Tendo ouvido isto, Jesus lhes respondeu, os sãos não precisam de médico, e sim os doentes. Eu não vim chamar justos, e sim pecadores. Aprouve a Jesus fazer-se presente na companhia, não daquelas pessoas que eram próprias dos religiosos do seu tempo. Jesus não vivia na companhia, nem era seguido pelos saduceus, fariseus, os essênios. Jesus era seguido e ouvido por publicanos e pecadores. Ao verem isso, criticaram Jesus. E ele disse, Luciano, este adágio, os sãos não precisam de médicos. Aline, ao dizer isso, Jesus se colocava ele mesmo na condição de médico e olhava para aquelas pessoas que o julgavam porque estes indivíduos não percebiam o estado de sua enfermidade e por isso julgavam a Jesus por fazer pregações para aqueles que sabiam doentes. E Jesus diz, os sãos não precisam de médicos, e sim os doentes. Eu não vim chamar os justos. Eu não vim chamar aqueles que olhando para si mesmos não percebem suas contradições, suas fragilidades, suas fraquezas. Eu vim chamar aqueles que se sabem pecadores, porque é para estes que eu ofereço um caminho. Vocês ouviram muitos chamados. A palavra latina para chamado é vocatio, a voz que convida. O primeiro convite é para seguir essa carreira de médicos. Depois vocês ouviram também o chamado do amor que lhes conduziu até este altar, que os aproximou e fez convergir até aqui. Para o exercício da medicina, vocês estudaram e continuam estudando porque precisam de conhecimento. Há uma palavra de origem grega que vocês conhecem muito melhor do que eu,
A palavra é diagnóstico. Esta é uma palavra composta por duas expressões. Dia, que significa através, e gnose, que significa conhecimento. Diagnóstico é aquilo que se faz através do conhecimento. Eu conheço as enfermidades, conheço o paciente, relacionando as informações que eu tenho com a realidade que eu vejo, eu concluo e prescrevo um tratamento. Mas há algo, Aline, que poucas pessoas sabem. Gnose, que é conhecimento, vem e está relacionada com o verbo gnosko, que é conhecer. Mas gnosko é também amar. E aqueles que já têm, como eu, cabelos encanecidos, sabem que também na língua portuguesa, conhecer é amar. Porque se dizia antigamente, José não conheceu a Maria até que ela deu à luz o seu primeiro filho. Conhecer aqui significa manter intimidade sexual com alguém. É um amor próximo e íntimo. Então, há algo que se pode dizer através do conhecimento, e é diagnóstico. E há algo que se pode dizer através do amor que se tem, e também é diagnóstico. Já que eu não tenho conhecimentos para lhes falar, deixe-me lhes falar a partir da perspectiva do amor. Porque há muito o que pensar à luz do amor, do gnosco, da gnose de amar. Como acontece no dia a dia de vocês, a gente pode pensar na jornada e na saúde do amor de duas perspectivas, uma perspectiva profilática e uma perspectiva curativa. Na perspectiva profilática, a gente quer que o amor não adoeça, que mantenha a sua saúde, a sua pujança, a sua vitalidade. E na perspectiva terapêutica, curativa, a gente quer curar o amor. Então, deixa eu lhes falar muito brevemente nessas duas perspectivas. Na primeira perspectiva, eu queria lhes sugerir que vocês mantivessem os olhos atentos um para o outro, de maneira que jamais sejam cobertos pelo terrível manto da invisibilidade. Porque, infelizmente, Luciano, a gente tem uma tendência enorme de ver menos aqueles que convivem mais conosco. Quanto mais próxima é a pessoa, Aline, a gente tem a tendência de pressupor que sabe o que ela pensa, sabe o que ela quer, sabe o que ela deseja, e paulatinamente a pessoa vai se tornando um ser translúcido, que a gente já não percebe, e a gente tem a mania de completar as frases do outro como se não tivesse necessidade de esperar que dissesse tudo quanto tem a dizer. E no coração a gente diz, eu já sei, mas eu já entendi. Que Deus lhes livre da mácula e da mágoa de não poder mais enxergar o outro como devemos enxergar, como devemos perceber. Porque olhar para o outro e dar lugar ao outro é extremamente importante. Em segundo lugar, que Deus lhes ajude a nunca menosprezar a dor do outro. Nenhuma dor é boba. Todo sofrimento é um sofrimento que deve ser respeitado e acolhido. De tal maneira que respeitar o outro é respeitar a sua dor, dar espaço para esta dor, e não apenas para a dor, mas para o ser. Lá no livro de Gênesis, no capítulo 2, quando é narrada a criação, é dito que o homem e a mulher estavam nus e não se envergonhavam. Não se envergonhavam porque havia espaço para serem eles mesmos. Luciano, o que eu espero e lhe convido a fazer é que você possa dizer à Aline: Aline, eu te amo tanto e de modo tão radical que do meu lado você está livre para ser você, sem scripts, sem papéis.
você está livre para se despir e assumir a sua identidade com uma contundência e uma verdade que nós não podemos nos permitir em outros espaços. Aline, o meu convite é que você possa dizer a Luciano: Luciano, eu te amo tanto e de um modo tão profundo que comigo tu estás livre para ser quem és. E eu vou te receber, eu vou te amar, eu vou te acolher. Não haverá em meu coração e em meus olhos juízos a teu respeito, mas amor. Porque se tem uma coisa que a gente sabe, é que o verdadeiro amor nem julga, nem faz contas. Louvado seja Deus, viu, Luciano? Porque já pensou se hoje, depois do casamento, você tivesse uma conversa com os pais de Aline e disse: ah, casou, muito bem, parabéns. Só que tem umas continhas aqui, umas notas fiscais aqui que ao longo destes anos todos eu fui juntando e tal, e agora a gente vai acertar, isso é coisa simples. Sabe por que essas notas não existem? É porque quem ama não faz conta. E quando Deus é chamado de Pai Nosso que estás nos céus, é a afirmação que ele não é contador, ele é doador da vida, da graça, da misericórdia e da luz. Mas em último lugar, há esta dimensão do amor que é curativa. E nesta perspectiva, eu gostaria de lhes prescrever para utilizar continuamente e sempre e abundantemente o unguento da compaixão e do perdão. Eu amo essa palavra compaixão, porque compaixão não é a mesma coisa que pena. Quando eu tenho pena, eu percebo um ser distante de mim e olho para esse ser e lamento o seu estado. A palavra compaixão é uma palavra de origem latina que significa: a tua dor é a minha dor, eu compassiono. Eu sofro a tua dor, eu compadeço. De hoje por diante, tuas dores serão minhas dores, teus sonhos serão meus sonhos, tua alegria será minha alegria, tua vocação será minha vocação. Que o unguento da compaixão esteja sobre vocês e que o unguento do perdão esteja também. Às vezes umas pessoas me dizem: sabe, Aline, pastor, eu até queria perdoar, mas o que aconteceu foi duro demais, grave demais, me machucou demais. E quando as pessoas me dizem isso, o que elas estão tentando dizer é que elas não conseguem esquecer o que aconteceu e elas confundem, por alguma desinformação, perdão e amnésia. Elas queriam ter uma amnésia seletiva que pudesse dizer: aquilo não existiu. Mas, Luciano, perdoar não tem absolutamente nada a ver com esquecer. Perdoar é algo prático. Perdoar, guarda no teu coração, é renunciar consciente e voluntariamente ao direito de cobrar do outro o erro que ele cometeu. A gente sabe que uma pessoa perdoou não quando ela esquece o que aconteceu. A gente sabe que alguém perdoou quando este alguém não cobra. Porque que sentido faz cobrar uma dívida que já foi perdoada? Sem perdão, nós nos afastamos e nos distanciamos. E o perdão é para o amor algo letal, destrutivo, deletério. Que a mágoa não possa habitar entre vocês. Que o ressentimento, que palavra terrível, Luciano. A palavra ressentimento, sabe o que é ressentimento? É a capacidade humana de sentir mil vezes o que não gostaria de ter sentido nunca. Porque o prefixo ré diz de novo, né? Ressentir é sentir de novo. E perdoar? Perdoar é o que fazem as almas grandes, que recolhem as âncoras antes de levantar as velas. Perdoar
é a atitude de quem elegeu o presente como algo mais importante que o passado. E sabe que, sem este elemento, nenhum futuro é possível. Que Deus ilumine a vida e os sonhos de vocês. Eu trouxe para lhes dar de presente estes cálices. São cálices simples, sem nada de especial neles, a não ser o fato de que são cálices novos e eu os trouxe para dar a vocês. Beber um cálice de vinho e fazer um pacto ao sabor do fruto da videira é uma tradição tão antiga, Luciano, que há 2000 anos atrás, Jesus pegou um cálice de vinho e disse: este cálice é o cálice da nova aliança no meu sangue. Bebei dele todos e lembrem-se de mim. E eu trouxe estes cálices para lhes dar de presente. Quero começar por você, Aline. Receba este cálice. Fique de frente para Luciano, olhe para ele. E repita comigo estas palavras. A minha vida, a minha alegria, os meus sonhos e tudo quanto há de doce em mim, eu te entrego para sempre. Agora, Luciano, pegue o cálice e beba o vinho e beba todo. Não tinha pressa. Não tinha pressa. Agora eu quero dar a você este cálice, Luciano, e você há de ver que se entregar é mais difícil que receber a entrega do outro. Olhando nos olhos de Aline, repita comigo estas palavras: a minha vida, a minha alegria, os meus sonhos e tudo quanto há de doce em mim, eu te entrego para sempre. Agora, Aline, pegue o cálice, beba o vinho, beba todo, mas sem pressa. Estes cálices eram cálices novos. Ninguém nunca antes havia bebido neles e ninguém nunca mais neles haverá de beber. Eles serão os cálices só de vocês, como eu espero que vocês sejam um do outro por toda a vida. Antes era fácil separá-los e colocar um de um lado e o outro do outro lado. Mas agora que foram quebrados e feitos em 1000 pedaços nesta sacola, quem aqui poderia separá-los? E separá-los tão bem que todos os pedaços de vidro do teu cálice ficassem de um lado e do teu, Aline, ficasse do outro lado. Duvido que haja aqui alguém capaz de separar estes cálices. Que nesta vida, nada e ninguém possa separar vocês também. Em nome de Jesus. Amém. Vamos receber as alianças? Sem desejar como antes sempre quis. Você vai rir sem perceber. Felicidade é só questão de ser. Quando chover, deixar molhar pra receber o sol quando voltar. Lembrará os dias em que você deixou passar sem ver a luz. Se chorar, chorar é vão, porque os dias vão pra nunca mais.
esquecer. Chorar, sorrir também. E depois dançar. Na chuva, quando a chuva vem. Melhor viver, meu bem. Pois há um lugar em que o sol brilha pra você. Chorar, sorrir também. E dançar. Dançar na chuva, quando a chuva vem. A este hábito de trocar anéis no dia das núpcias. E esses anéis recebem o nome de alianças por causa daquilo que eles representam. O meu pedido ao Senhor, Deus de graça e de amor, é que abençoe, em nome de Jesus, a estes anéis, para que sejam na vida de vocês, Aline e Luciano. Símbolos do sacramento, do sagrado matrimônio que nesta tarde nós celebramos. Em nome de Jesus. Amém. Quero passar a você, Luciano, esta aliança. E tomando a mão esquerda, o dedo anelar de Aline, olhando em seus olhos, repita comigo estas palavras. Aline, hoje eu te tomo pela mão e te prometo amar, respeitar e cuidar todos os dias da minha vida, sejam eles alegres ou tristes, passados em saúde ou em enfermidade, em abundância ou em escassez. E que Deus me ajude a cumprir esta promessa. Amém. Aline, eu queria passar a você esta aliança, tomando a mão esquerda, o dedo anelar de Luciano, olhando em seus olhos, repita comigo estas palavras. Luciano, hoje eu te tomo pela mão e te prometo amar, respeitar e cuidar todos os dias da minha vida, sejam eles alegres ou tristes, passados em saúde ou em enfermidade, em abundância ou em escassez. E que Deus me ajude a cumprir esta promessa. Agora eu quero convidar a todos para que se coloquem de pé novamente. Vou pedir a Luciano que ajude a Aline a se colocar de joelhos aqui no genuflexório. E depois você mesmo, Luciano, se ajoelhe aqui ao lado. Quero convidar a todos para me acompanhar num gesto de bênção. Nós utilizamos três simbolismos nesta noite. O primeiro foi o dos cálices, agora o das alianças. O terceiro e último simbolismo será o símbolo das mãos impostas. E eu quero convidar a todos para erguerem as mãos na direção de Aline e Luciano para os abençoar. Quando nós impomos as nossas mãos sobre alguém, o que estamos dizendo é que Deus te cubra e te proteja, que Deus afaste de ti todo o mal, que Deus esteja contigo e te mostre o caminho do bem. Ó Deus eterno, foi de tua vontade e é por tua graça que nesta noite unimos este casal em matrimônio. Nós pedimos em nome do teu Filho Jesus Cristo que tu os abençoes. Que tu derrame sobre eles, Senhor, o teu cuidado, a tua paz. Que tu derrame sobre eles a tua bênção, para que eles sejam felizes e que haja harmonia em seu lar. Que a luz do teu Espírito jamais os abandone. É isso que te pedimos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Podem se colocar de pé. Como ministro do Evangelho, eu quero declará-los constituídos na condição de família, sob a bênção de Deus, e convido a todos para saudar o novel casal com uma calorosa salva de palmas.
Luciano, se você andou ensaiando para beijar a noiva, foi para agora. Nós estamos chegando ao final desta celebração e eu queria pedir autorização a vocês para, neste final, fazer uma prece pelos outros casais que estão conosco nesta tarde. Que o Senhor Deus possa iluminar estes casais para que jamais venha sobre eles essa incapacidade de enxergar o outro e a sua dor, sua angústia, que jamais se distanciem, que jamais menosprezem o sofrimento um do outro e que a gente compreenda, em nome de Jesus, que assim como na profissão de vocês, o verdadeiro amor é cuidado. A gente sabe que uma pessoa ama outra pessoa, não quando essa pessoa diz que ama, mas quando essa pessoa cuida. Mas, às vezes, o modo como cuidamos do outro não é percebido pelo outro de modo claro. Então, haveria hoje uma grandeza muito grande, muito, muito intensa, se pudéssemos, em algum momento da festa dessa noite, ouvir maridos, esposas dizendo um ao outro: você se sente cuidada por mim, cuidado por mim? Me ensina a te amar. Me ajuda. Porque amor é ponte, e sendo ponte, só merece esse nome se chegar do outro lado, se o outro se sentir amado. Se o outro se sentir amada. Se a outra se sentir amada. Tem uma tradição por aí, sabe, Aline, que eu não entendo direito de onde vem e por que é, que quando acaba o casamento e o casal vai saindo, o pessoal joga arroz. Eu não sei se vão fazer isso hoje. Mas sabe o que eu gostaria mesmo? Sabe o que encheria meu coração de alegria? Se nos casamentos que eu celebro, ao invés de arroz, se jogasse nota promissória picada. Sabe aquela nota velha que fica cobrando toda hora, um cobra do outro? Aqui, ó. Você está esquecido que em 1973, o que aconteceu? Não era bom que um dia a gente pudesse pegar todas essas notas promissórias, amareladas, rasgá-las e jogar e dizer: de hoje em diante não há mais passado. O que há é a esperança de uma felicidade que o Senhor há de nos conceder. É isso que eu gostaria que houvesse entre nós nesta tardinha. Ó Espírito Santo de Deus, abençoa-nos, Senhor, e abençoa a todos os casais que estão conosco nesta celebração. Dá-lhes renovação de laços, renovação de votos, renovação de amor, renovação de esperança, de felicidade e paz. Abençoa-lhes, Senhor, dando aos seus corações a humildade necessária para retomar com verdade o amor que um dia começaram. E que o teu coração se alegre com a alegria de tantas e tantos nesta noite de festa de Aline e Luciano. É isso que pedimos em nome do teu filho Jesus, o médico amado. Amém. E que o Senhor esteja à tua frente para te mostrar o caminho certo. Que o Senhor esteja ao teu lado para te abraçar e te proteger. Que o Senhor esteja atrás de ti para evitar que homens maus te armem ciladas. Que o Senhor esteja junto de ti para te amparar quando caíres. Que o Senhor esteja dentro de ti para te animar quando estiveres triste. Que o Senhor esteja acima de ti para abençoar-te. Assim te abençoe e te proteja o misericordioso Deus Pai, Filho e Espírito Santo, que te envia agora para seres felizes em seu nome. Paz e bem a todas e todos vocês. Amém. Podem se assentar. Achei bem em você.
e explicação. Nenhum Missouri quer, se o coração bater forte e arder no fogo gelo vai queimar. Pra você guardei o amor que nunca soube dar, o amor que te vive sem me deixar, sentir sem conseguir provar, se entregar e repartir. Quem acolher o que ele tem e traz, quem entender o que ele diz, no gesto, gesto, jeito, pronto do piscar dos cílios, que o convite do silêncio exibe. Como fazer pra ter um jeito meu de me mostrar? Achei vendo em você. Most of the questions in my heart, why are you here, where you going, how come so hard?